Coração é cigano, sei também que é melhor pra mim. So fucking precious when you... Ai, tá até vai cair do chamado de tanta interferência. Esqueceu, mano. Ah, não sei. Ia ser bom se ele voltasse. E quem que vai falar com o Rocha? Eu não sei, eu acho que ele se apoiou. Ele não esperando o Henrique voltar. Ele se apoiando e ele tá uma motosserra desgraçada. E foram tantos